já tá na cidade, hein? Aqui tá canal Batambu. Ô, oh, aquele começo lá, tinha algum radar que vocês passaram tudo chutado? Não, só tem dois, um onde tava perto daquele... Porque eu ficava vendo só os recortes no chão, daí eu falei, mano, esses caras são loucos, estão tomando multa assim a eles? Só tem dois. Ah, tá. Um pouquinho pra frente onde tava aquele comando dos polícia, uhum. E o outro lá no comecinho só. Aqueles recortes então é radar desativado? Não, puta, da hora esse aqui, onde você comprou? Já veio assim. É uns bagulho que já vê que a gente tem que catar o dono antigo e falar, ô, oh, onde você arranjou essas porra, né? Esse aqui é top, mano, não tem geralmente. É da hora. Pô. Ó, o meu ele quase cobre, esse aqui já cobriu já. Tipo, de ir forçando, ele vai descendo. Frango assado ali no Eu não faço ideia de onde eu tô, velho. Eu sou da Baixada, não faço ideia de onde eu tô. Daqui pra lá só tem um radar depois do túnel. Até o pedágio. Uhum. Aí depois também. Só fica esperto pra me esperar, porque eu não sei o caminho, beleza? Oi? Tipo, fica esperto se vocês forem entrar em alguma curva, me esperar antes.